E aí, meu povo, tudo bem? Bem-vindos ao podcast da Octopus Discos. Meu nome é Sara Santos e cá estamos para mais um Dissecando, sendo que hoje é a parte 2 de Songs in the Key of Life, do Stevie Wonder. Então, se você aí ainda não ouviu a parte 1, para tudo e escuta o episódio anterior antes de dar o play nesse aqui, beleza? Senão não vai fazer sentido. E para você que tá aí e já ouviu a parte 1, primeiramente, obrigada. E será que eu deixei vocês na vontade? Bom, agora a hora chegou. No episódio passado eu falei sobre a concepção do disco, sobre os principais músicos envolvidos, a repercussão e tudo mais. E hoje é dia de mergulhar no faixa a faixa e descobrir ainda mais camadas dessa obra-prima chamada Songs in the Key of Life, do gênio Stevie Wonder. O faixa a faixa aqui vai seguir a mesma ordem do álbum, beleza? Então teremos aí 21 músicas incríveis para apreciar nesse dia de hoje. E retomando o que a gente conversou no episódio passado, esse é um álbum temático, é sobre a vida, num sentido muito amplo, e aqui o Steve navega por diversos lugares, usando as suas próprias experiências pessoais para conseguir conversar com a gente de uma forma muito genuína e muito humana. E assim fica difícil a gente não se identificar e refletir sobre os muitos aspectos das nossas próprias vidas nessas músicas. Então, preparem o coração e sem mais delongas, bora pro arrebento! Evening, friends. Here's your friendly announcer. I have serious news to pass on to everybody. What I'm about to say couldn't mean the world's disaster. Could change your joy and laughter to tears and pain. It's that love in need of love today. Don't delay, send yours in right away. Abrindo nossos trabalhos com Loves in Need of Love Today, que é esse soul amanteigado, delicioso, com um coral gospel de fundo, que é aquela coisa linda. E essa é uma composição do Stevie Wonder que realmente é um ato de abertura. Ele começa a letra cumprimentando os ouvintes, né, e avisando que tem algo a dizer. E ele vai ali discorrendo sobre fé, sobre a dureza, a crueldade da vida, sobre esperança. É, de certa forma, uma letra sobre a abstinência de amor, né, em que o mundo se encontra. E é uma música, infelizmente, né, felizmente, porque tem uma sonoridade que atravessa o tempo, infelizmente, porque a temática cabe perfeitamente no dia de hoje. Então é uma música temporal. E hoje eu acordei, né, primeira coisa, antes de começar a gravar, ler o noticiário. É, hoje, pra mim, é domingo, né, é o dia que eu gravo. E, lógico, ali na minha cara, atualizações, Rússia e Ucrânia. E me bateu uma tristeza muito grande, gente, porque eu tô mergulhada no Songs há semanas, escrevendo esse episódio aqui. E esse momento que a humanidade tá vivendo em tempo real é o exato oposto da mensagem desse disco, sabe? Então aí, entre a parte 1 do episódio e a parte 2, a gente viu uma guerra estourar. Claro, já era uma guerra anunciada, mas ela estourou justamente entre a parte 1 e a parte 2 do episódio. E isso é muito significativo pra mim. Acho que tornou esse episódio ainda mais relevante aqui no podcast. E nessa música, Loves in Need of Love Today, o Steve tá aqui clamando pra que a humanidade corra pra consertar os erros. Porque pode ser que a gente vá longe demais e que simplesmente não dê tempo de voltar atrás. E num momento
em que a humanidade está vivendo novamente uma guerra com um poder bélico que é incalculável, que é capaz de destruir o planeta, eu confesso pra vocês, gente, que tá sendo muito, muito mais difícil pra mim gravar essa parte 2 do episódio, ao mesmo tempo que eu tô super empenhada em trazer essa reflexão aqui. Agora vamos pro instrumental dessa música, e na percussão temos o Ed Bongo Brown, que é uma verdadeira lenda. Infelizmente, ele faleceu em 84, com 52 anos de idade, e ele fazia parte da lendária banda Funk Brothers, que era a banda de estúdio da Motown. Eram os músicos de sessão que gravaram ali, tocaram praticamente tudo quanto é disco da Motown de 59 a 72. Pensa, conhecem um disquinho aí chamado Let's Get It On? Pois é, a banda que gravou com Marvin Gaye foi o Funk Brothers, e isso aí é só a pontinha do iceberg para vocês terem noção da importância dos caras. Então, quando vocês pensarem em Motown e nessa sonoridade muito peculiar, né, que a gente fala isso aqui, é um som da Motown de longe, pensem que no fundamento disso, na criação disso, tá o Funk Brothers, simples assim. E tem um documentário muito legal chamado Standing in the Shadows of Motown, tem no YouTube inclusive, que conta a história deles e traz à tona muitos discos e composições nos quais eles não foram creditados na época. Então assistam que, meu, é muito animal, tem parte dos caras tocando, a trilha sonora, não precisa falar nada, é de chorar, assistam. E eu vou rolar aqui uma música muito conhecida em que a banda é o Funk Brothers. Vamos ouvir aqui The Tracks of My Tears, do Smokey Robinson and the Miracles. Demais, né? Agora bora para a segunda faixa dos songs, que é Have a Talk with God. There are people who have let the problems of today lead them to conclude that for them life is not the way. But every problem has an answer, and if yours you cannot find, you should talk it over to him. He'll give you peace of mind. When you feel your life's too hard, just go have a talk with God. Muitos elementos futuristas aqui nesse som, hein? Maravilhoso! E como o nome diz, essa música é uma conversa com Deus. É uma composição do Stevie Wonder com Calvin Hardaway. Soou algo familiar aí na mente de vocês? Vocês lembram que no primeiro episódio eu falei que o sobrenome do Stevie Wonder é Hardaway? Pois é, esse cara, o Calvin, é irmão dele. Olha que legal. Então essa letra é sobre o nosso momento de intimidade, de conexão com uma força superior. Eles usam aqui a figura de Deus, mas eu vejo como uma coisa muito mais ampla. Essa questão é muito particular de cada ser humano. E eu acho que todo mundo tem esse lugar de conversa. Seja através de algum dogma que você acredita, seja através de si mesmo, da sua própria forma, seja através da arte. Eu, por exemplo, não sigo uma religião, mas eu sou muito espiritualizada e eu tenho muita fé. Então a música é um dos caminhos que eu uso para me comunicar com o meu Deus, da minha forma, né? Então, independente da escolha de cada um, do caminho de cada um, eu acho que todo mundo precisa dessa conversa de tempos em tempos, seja com Deus ou com qualquer figura aí que preencha esse lugar, né? E esse som é muito da hora, porque apesar de trazer na letra, né, os momentos que a gente tá ali apanhando da vida, se a vida tá muito dura, vá ter uma conversa com Deus, ele é pra cima, ele é leve. Então realmente dá esse sentimento de que trocar essa ideia com Deus, ou seja lá com quem for, vai fazer bem pra caramba pra gente. É muito genial.
E é um belo do incentivo, né? Então agora bora pra terceira faixa, Village Ghetto Land. Would you like to go with me down my dead end street? Would you like to come with me to Village Ghetto Land? See the people lock their doors while robbers laugh and steal. Beggars watch and eat their meals from garbage cans. Esse som é do Steve com Gary Bird, que é um radialista, compositor, rapper, poeta, DJ, produtor e ativista americano. Quase perdi o fôlego. E o Gary fala que levou 3 meses para escrever esse som e ficou todo apreensivo para ver se o Steve ia gostar e tal. Ligou pro Steve, passou o som, o Steve ouvindo do outro lado. Pô, ficou foda, hein? Adorei. É isso. Desligou. Pá. Dali 15 minutos o telefone do Gary toca de novo. É o Steve. Ó, eu fiz outra parte aqui e você vai ter que escrever mais um verso. Aí o Gary falou, beleza, deixa comigo. Aí o Steve, então eu te ligo daqui 15 minutos e você me passa o novo verso. E aí o Gary, desesperado, ele levou 3 meses pra escrever a música e de repente o Steve queria o verso em 15 minutos. E teve, e gostou, e deu tudo certo. E não é à toa que o Steve Wonder escolheu um ativista para escrever Village Ghetto com ele, porque esse som aqui é justamente sobre as mazelas que o povo americano vivia nos anos 70. O que era uma expressão que começou a tomar conta da pauta musical no final dos anos 60, na verdade, né? E tem essas cordas de fundo que vão crescendo conforme ele vai narrando, né, a realidade em que a população vive. E essa dinâmica que ele usa meio que transporta a gente para uma tela de cinema, saca? É, ele vai ali contando, vai narrando as cordas de fundo e tem um filme na nossa cabeça já enquanto a música acontece. Isso é genial, muito foda. E já no início da letra, ele começa com um convite para irmos ao gueto com ele e ver as pessoas comendo da lata do lixo, pessoas matando, morrendo, crianças sem proteção, sem perspectiva de um futuro, ao mesmo tempo que os políticos riem, estão bêbados demais para fazer seu trabalho. E no final, ele conclui de um jeito que dá aquele nó na garganta, ele faz uma pergunta, que é a seguinte: agora algumas pessoas vêm dizer que a gente tem que ser feliz pelo que tem. Diga-me, você seria feliz aqui no gueto? Então, isso é tipo pegar uma pessoa aqui em São Paulo, que vive muito bem, por exemplo, e que defende a meritocracia, e convidar para dar um rolê na Cracolândia. E no final desse lindo passeio, fazer a mesma pergunta que o Steve faz nessa música. Sem mais comentários aqui, é uma letra simples e direta que carrega um significado pesadíssimo. Próximo som e quarta faixa do disco, Contusion. Desse som aqui, pelo amor, jazz, fusion, uma treta do caramba esse som pra tocar, né? E aqui, gente, não tem letra, mas nas vozes são as meninas do Wonder Love, que eram as backing vocal que acompanhavam o Steve nos shows. Essas backs foram mudando bastante no decorrer do tempo, mas a Susie Green foi uma das membras que mais teve destaque aqui. No episódio passado, a gente ouviu a música Free, da Denise Williams, lembram? Que foi composta pelo baixista do Steve, pelo saxofonista e também pela Susie Green.
E, gente, além disso, sabe qual outro som ela escreveu pra outro artista, junto com o Stevie Wonder? Esse aqui, ó. Can't Help It, do Michael Jackson. Puta merda. Vocês sabiam que ela escreveu, Suzy Green e o Stevie Wonder, esse som aqui pro Michael Jackson? Pois é, monstrona demais. E ela tem álbum dela também, tá? Álbum de carreira, procurem saber. Bom, e quem toca teclado aqui nessa faixa não é o Ronnie, da Wonder Love Band, mas um grande tecladista e compositor chamado Greg Fillingens, que também veio a se tornar uma parte da Wonder Love Band depois que o song saiu. Da hora, né? E ele tocou com muita gente da pesada também. Ele escreveu pro Paulinho da Costa, The Brothers Johnson, Lionel Richie, foi músico de turnê e estúdio do Michael Jackson, sendo que ele tem contribuições em todos os álbuns solo do Michael, da fase da Epic Records, pensa. E músico de turnê do Eric Clapton, do David Gilmour, Bee Gees e por aí vai. Muito monstro, e ele também tem álbum de carreira, procurem saber. Infelizmente, gente, não dá pra eu tocar todas as músicas que eu gostaria aqui, senão o episódio vai ter 3 horas. Então bora pra quinta faixa, essa paulada chamada Sir Duke. Baixo, o Nathan Watts, puta que pariu. E os metais, gente, dá pra ir até os anos 30, passar pelos anos 50 e vir parar aqui de novo. É muito animal esse som. E essa aqui, lógico, é um dos clássicos do disco, né, pelo amor. O disco começa a explodir a cabeça, é aqui, e a letra, minha gente, a letra. Uma música que fala sobre música. Como Stevie Wonder poderia fazer um álbum sobre a vida e não ter a própria música como um tema? Impossível, né? Um trechinho da letra aqui em tradução livre. A música é um mundo por si só, com uma linguagem que todos entendem. Eu sei, Stevie, eu sei! Tô fazendo coraçãozinho aqui com a mão. Eu amo esse som, amo essa letra. E aí ele cita vários mestres da música e inspirações dele nesse som. Ele cita Count Basie, Glenn Miller, Louis Armstrong, Ella Fitzgerald. Mas a pergunta mais importante é: quem é Sir Duke? Quem dá o nome à música? É o grande mestre Duke Ellington, e esse som é uma homenagem do Steve a ele. Demais, né? Agora bora pra sexta faixa, I Wish. Friends!
paradinha aqui também é sacanagem, meu. Sir Duke e depois I Wish. Tome! E mais uma vez, o baixo e os metais aqui, meu, pegando fogo. E essa música é pura nostalgia da juventude, gente. Essa letra é demais. E aí ele começa aqui, lembrando da época que a gente usava fralda, não tinha preocupação nenhuma na cabeça. Aí vira adolescente, começa a encher o saco do pai e da mãe, apanha, sai escondido. O irmão quer caguetar as coisas que faz errado. Aí vai pra escola, mata a aula. Aí fuma cigarro escondido, picha a parede na rua. Mano, é genial. E, meu, eu pessoalmente vivi tudo isso. Então essa música pra mim é pura nostalgia. Aliás, um salve pros meus amigos de infância que também viveram muita coisa comigo. A gente fez muita merda. Mas merda, gente, do bem, viu? Dessas que a gente lembra, morre de rir, sabe? Que dá aquela saudade. Então, essa música é isso, exatamente isso. E ele fala, né? Ele vai falando por que que esses tempos têm que passar, por que que não dá pra voltar e tal. E eu comungo desse mesmo sentimento. Que saudade. E com esse instrumental absurdo aqui, gente, é impossível ficar parado. E essa paulada aqui estourou geral nas pistas nos anos 70, porque essa letra, gente, se comunica com praticamente todos nós, não é verdade? E lembrando aqui que o Mestre ganhou o Grammy de melhor performance vocal de R&B por essa faixa aqui, lembram que eu falei no episódio passado? Agora bora tocar o barco, vamos pra sétima faixa. E agora, esse meu coraçãozinho não vale mais nada. Eu sou completamente refém desse som aqui. Vamos ouvir Knocks Me Off My Feet. I see us in the park, strolling the summer days of imaginings in my head, and words from our hearts told only to the winds, felt even without being said. I don't wanna bore. Rendida, totalmente rendida. Essa foi a minha situação, a primeira vez que eu ouvi essa música e continua sendo assim até hoje. Esse som bate lá no âmago, puta merda. E vocês sentem um cheirinho de Brasil aqui nessa música? Pois é, né? Eu estive mó fã de música brasileira, a banda inteira, a gente repassou todo mundo no episódio 1 e a gente viu o quanto aparece o Brasil na história, né? Então nesse disco aqui tem vários elementos que vocês vão perceber. E essa letra aqui é sobre amor, amor romântico mesmo, sabe? Daqueles que fazem a gente flutuar, dos bons mesmo, aquela intensidade, aquele frio na barriga. Aí tem uma parte da letra que ele fala: tem algo sobre seu amor que me deixa fraco e me tira do chão. E em outro trecho: eu alcanço a parte de mim que vive em você e que só nossos dois corações podem encontrar. Ah, eu não aguento essa música, gente, eu não aguento. Eu sou romântica mesmo, não tenho a menor vergonha disso. Eu amo música romântica, eu amo filme romântico, eu amo romance da vida. Ah, meu Deus, essa música é uma delícia. Agora bora pra próxima, faixa 8, um clássico. Pastime Paradise. Men spending most of their lives living in a pastime paradise. Men spending most of their lives living in a pastime paradise. Men wasting most of their time glorifying days long gone behind.
wasting most their days in remembrance of ignorance so disgraced. Tell me who of them will come to be? How many of them are you and me? Dissipation, gracefulation. Beat latino comendo solto aqui, e as cordas desse som, para as cordas, o Steve se inspirou na Eleanor Rigby dos Beatles. Vocês sabiam disso? Foda, né? Ele queria que soasse parecido com Eleanor Rigby. Aí tem um coral gospel no fundo e tem um coral Hare Krishna, gente. Sério, e é um coral Hare Krishna de verdade mesmo, cantando e tocando esse sininho aí que vocês ouvem de fundo. E olha só onde a cabeça do Stevie Wonder vai parar, né, quando ele tá estruturando as músicas. É uma forma muito complexa de se pensar, né? O Herb Hancock fala numa entrevista dele que o fato do Steve ser muito autodidata, praticamente tudo que ele desenvolveu ali foi de maneira autodidata, acaba que, sem perceber mesmo, é uma coisa natural dele, ele sai quebrando regra, sabe? Sai quebrando regra, sai quebrando paradigmas e a coisa fica boa. E a coisa fica extremamente inovadora. Incrível, né? Bom, e essa letra aqui é uma letra política. Ele fala de racismo, segregação, do movimento pelos direitos civis. E ele faz esse paralelo, né? Entre dois paraísos, entre aspas. Um que seria viver das conquistas do passado e se contentar com isso, né? E o outro que é essa luta diária, né? Por um paraíso futuro. É onde a gente idealiza um mundo igualitário. Um lugar que todo mundo quer estar, mas que parece tão distante, né? E esse som aqui, originalmente, tinha batera, mas aí, conforme for entrando, né, esse monte de elementos aqui na música, ele tirou e deixou só a percussão. E o resultado ficou animal, né? E na percussão, tem uma baita percussionista chamada Bobby Hall, que tocou com uma galera aí, da pesada, tipo o Bill Withers. Mano, ela que toca a percussão do Just As I Am. Você é louco? Meu Deus do céu, cara. E ela tá nativa até hoje. Ela tem um álbum lançado em 77 que chama Body Language for Lovers, que é absurdo. Anotem aí e vão lá escutar. Bob é B-O-B-B-Y-E, tá? E ela não tem nem 500 seguidores no Instagram, gente. É bizarro. E eu vou tocar um trechinho aqui de uma música dela, só pra vocês sentirem o drama. Vamos ouvir Copula. Lindo, né? Grande Bobby Hall. Agora, voltando aqui para Pastime Paradise, vocês devem estar esperando este momento, né? De eu falar aqui da versão que o Cúlio fez desse som do Steve em 95 e que explodiu geral também, né, meu? É um puta de um som, uma puta versão que ele fez. Então, vamos aflorar aí a memória de todo mundo agora. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like. On my knees in the night, saying prayers in the streetlight. Been spending most of the night living in the desert. Gangsta Paradise, mano, esse som rolava tanto na rádio,
Mas tanto, tanto. E eu fiquei fascinada, meu. Aliás, putz, eu roubei esse disco do meu irmão quando eu era adolescente e ele nem percebeu. Aí, Léo, vacilão. E o Cúlio mudou, né, a letra dessa música aqui. A essência é a mesma, mas a letra é muito mais explícita, né? Ali na cara, a realidade das ruas. E o resultado foi esse petardo aí, gente. Essa versão é do cacete. Agora, bora pra próxima faixa, nona faixa, Summersoft. Summersoft wakes you up with a kiss to start the morning off. In the midst of herself playing Santa Claus, she brings gifts through her breeze. Morning rain gently plays her rhythms on your windowpane, giving you no clue of when she plans to change to bring rain or sunshine. And so you wait to see what she'll do. Is it sun or rain for you? But it breaks your heart in two when you find it's October and she's gone. And she's gone. Que delícia de som. Começa com aquele barulhinho de chuva, né? E aí vem a voz incomparável do mestre. E nessa composição, o Steve usa a metáfora do passar das estações do ano como um pano de fundo para falar sobre a vida e os seus ciclos, que começam e terminam. É sobre as perdas e recomeços, né, que fazem parte da natureza. Da nossa própria natureza e a natureza do mundo também, né? Em alguns momentos o inverno é esperado, em outros ele traz aquela lembrança amarga. A chuva pode ser um alívio nos dias quentes ou trazer uma melancolia. Essa letra é bastante poética e subjetiva mesmo, né? É tipo, as estações são implacáveis, elas têm um começo, elas têm um meio e elas têm um fim. Assim como nós e as nossas experiências, né? Nossos altos e baixos na vida. E uma coisa que eu acho muito legal nessa música, pelo menos pra mim, é que dependendo do momento que eu tô, ela pode soar diferente, sabe? É muito interessante isso, esse som é sensacional. Agora, bora pro próximo, faixa 10, Ordinary Pain. When by the phone, and then you sit, you very soon in your mind realize that it's not just an order. Walking away, you're convinced that it's much more than just an ordinary pain in your heart. It's more than just an ordinary pain in your heart. E num disco que fala sobre a vida, lógico, não pode faltar o momento do toco, né? Aqui o Steve começa ali cantando sobre um amor que ele perdeu e ele tá mal pra caramba, tá triste, tá ali paradinho no telefone esperando ele tocar, vai atrás da mulher e nada. E essa dor que ele tá sentindo no coração não é comum. E aí a gente fica com dó, né? A gente pensa, oh meu Deus, é tão triste essa dor no coração. De repente a música cresce, ela vira um funkão, tem uma transição aí no meio e entra a Shirley Brewer, que era uma das backs do Steve, contando o outro lado da história. Aí ela vem com a versão da ex. Vou adiantar aqui um pouquinho o som pra gente sentir o drama. You're just a
Então, nessa parte aqui, a ex desce o pau no sujeito, no pobre coitado, que a gente tava com pena há um minuto atrás. E a gente percebe que ele realmente mereceu, porque o cara era um boost. Muito criativa, né? Essa transição. Demais. E nos backs, gente, além da Shirley, tem mais 10 mulheres cantando. E entre elas estão nada mais, nada menos que a Minnie Riperton e a Denise Williams. Lindo, né? Agora bora pra faixa 11, uma faixa que todo mundo conhece. Isn't She Lovely? Essa gaitinha, né, gente? Esse som dominou as paradas geral. E aqui é Steve na fase papai. Ai, que lindo! Essa música foi feita pra filha dele, a Aisha Morris, que na época era um bebezinho e hoje está com 47 anos de idade. A Aisha é a primeira filha do Steve e ele tem mais 8 filhos. O chorinho no começo da música não é a Aisha, mas lá no meio da música, quando vem uma criancinha rindo e balbuciando algumas coisinhas, é a Aisha mesmo. E a mãe dela, a Yolanda Simon, rindo com ela e o Steve. Nessa época do Songs, o Steve, ele tava muito criativo, né? E ele andava pra cima e pra baixo com um gravadorzinho chamado Stellavox. E aí ele gravou esse momento aí entre eles e a filha, quando eles estavam num quarto de hotel depois de um show. Então essa letra é sobre a alegria de ser pai, alegria de ser mãe, alegria da chegada de um bebê, de uma criança, do nascimento. Então, além de ser um baita som, é uma fofura! E eu já me imagino gravidinha cantando essa música pro meu filho ou minha filha, ainda na barriga. Agora bora pra próxima faixa, 12ª, Joy Inside My Tears. I've always come to the conclusion that whatever way of asking for permission to lay something heavy on one's head. So I have tried to not be the one who fall into that line. But what I feel inside, I think you should know. And baby, that's you made life's history. E esse som, mais uma vez, fala do amor, só que aqui fala de um amor que chega na vida de alguém que estava muito triste, que estava muito para baixo, às vezes dá até uma sensação de depressão, e de repente surge um amor na vida dessa pessoa. Então é muito emocional, muito doce, muito profunda essa música, essa balada deliciosa, suave, sabe? Que você se imagina ali balançando numa rede, ouvindo o baixo se arrastando ali. Pra mim, sabe, me dá um sentimento de manhã, sabe? Dessa tranquilidade, mais ou menos ali como acordar num dia bem calmo assim e ver a pessoa que a gente ama dormindo do nosso lado. Eu acho essa música lindíssima e o Steve sempre muito perspicaz, né, em traduzir sentimentos e sensações pra música. Incrível. Agora vamos pra mais uma faixa, 13ª, Black Man. Black Man.
Petardo! Mano, esse som é demais. E vocês lembram que eu falei do Marshall Time Modulator na parte 1 desse episódio? Pois é, ele usa pra caramba esse delay aqui nesse som. E mais uma vez, o tema político, né? Mas de uma forma diferente aqui. O Steve basicamente dá uma aula de história americana. E quem escreveu esse som aqui com ele foi o Gary Bird, o mesmo que eu mencionei lá atrás, que escreveu o Village Ghetto com ele. E no ano que saiu o Songs, 1976, era comemorado o bicentenário da Declaração de Independência americana no dia 4 de julho, né? E aí, nessa letra, ele vai listando vários personagens importantes da história, trazendo muito forte o tema da raça. É uma crítica aqui, um apelo por igualdade. Então, esses personagens representam diversas etnias, é muito legal. Esse é um som que tem que parar e prestar muita atenção em todos os nomes que ele cita. E não é à toa que essa faixa mais longa do disco, né? Realmente tem muita informação aqui. E um dos nomes que ele cita na letra é da Harriet Tubman, que é uma das mulheres que eu mais admiro nesse mundo, além de vários outros que são importantes aí de serem lembrados, né? Ou conhecidos para quem não conhece. Então é uma bela aula sentar e prestar atenção nessa música aqui. E falando aqui de trombone, nesse som são dois caras que tocam. Um é o George Bonahon, que é um grande entusiasta da música brasileira, inclusive, e também tocou com uma galera aí da pesada. E o outro cara chama Glenn Ferris, que também trabalhou com um monte de gente, incluindo Frank Zappa, mano. E ele gravou nada mais, nada menos que o segundo álbum de estúdio do Average White Band de 74. Mano, esse disco é um clássico. Não dá pra não rolar Pick Up the Pieces aqui, pelo amor. Pois é, Glenn Ferris no trombone desse clássico. Agora bora para a 14ª faixa do Songs, Ndikulela, Es Una Historia, I Am Singing. Que não sai da programação, hein, Steve? Bom demais esse som. E assim como o título, né? Essa música é cantada em 3 idiomas. Quem traduziu para o espanhol foi o trompetista do Steve, o Raymond Maldonado. E quem traduziu para o Zulu foi o Toko Mdalozi Hall. Então, temos o inglês também, né? Então, são 3 línguas aqui nesse som que fala sobre a universalidade da música e esse grande poder que atravessa todas as culturas. Mais uma grande homenagem. Partiu... quase que eu derrubei aqui, gente. Partiu 15ª faixa. If It's Magic. If it's magic, then why can't it be everlasting? Like the sun that always shines. Like the poet's endless rhyme, like the galaxies in time. If it's pleasing,
E nesse som lindíssimo de duê, que é isso, só a harpa e a voz, o Steve traz novamente uma reflexão aqui, pelo menos do meu ponto de vista, também muito pegando na ferida ali da hipocrisia do ser humano em relação a essa idealização do amor, né, que todos temos, né, o amor é divino, o amor é mágico, o amor deveria ser imortal, e ao mesmo tempo a gente não consegue exercer o amor no nosso dia a dia, né, a gente tem uma dificuldade em olhar para o próximo com amor e praticar isso de fato, né? Então, é um contraponto, né? Um sentimento que a gente admira tanto, fala tanto sobre ele, escreve tanto sobre ele, e ao mesmo tempo a gente não cuida, não dá o devido valor. E nessa harpa que vem acompanhando ele na voz é a Dorothy Ashby. No episódio passado, naquele documentário que eu indiquei para vocês verem sobre a criação dos songs, ele fala que ela tocava nas gigs de Detroit e era extremamente talentosa. E nunca foi valorizada como realmente mereceu na história do jazz. Daí, quando ele foi gravar os songs, ele deu um jeito de achar ela pra tocar harpa, porque não podia ser outra pessoa, tinha que ser a Dorothy. E o resultado é essa coisa maravilhosa. E sabem quem indicou a Dorothy pro Steve? O Bill Withers. E quando ela gravou os songs, ela já estava ali com seus 44 anos e foi uma das mulheres que abriu caminho para as outras que vieram depois, né? Na época dela, ela enfrentou uma batalha duríssima, porque era década de 50 e ela escolheu tocar um instrumento, né? Num meio que era extremamente masculino e machista. E ela tem álbum de carreira e eu vou fazer questão de tocar uma música dela aqui, que é do álbum The Rubaiyat of Dorothy Ashby, de 1970. E sim, gente, além de tocar um absurdo, ela cantava incrivelmente. E eu escolhi a música Drink pra tocar aqui, então chora aí. Yesterday, this day's madness did prepare. Drink, for you know not whence you came, nor why. Demais, né? E o Steve fala que ao vivo ele substitui a harpa pelo teclado, mas que nunca, jamais vai soar como tocar com a Dorothy. Porque it's magic. Foda, né? E é isso aí, gente. Divulgar a obra dessa mina aí, que foi super importante, é pra ontem. E vamos que vamos aqui. Próxima faixa, 16ª, S. Early May, just as hate knows love's the cure, you can rest your mind assured that I'll be loving you always. As now can't reveal the mystery of tomorrow, but in passing we'll grow older every day. Just as all that's born is new, do know what I say is true, that I'll be loving you. Ah, meu Deus do céu, só paulada nesse disco. Mais uma ode ao amor aqui, uma letra linda que o Steve agraciou esse mundo. E chama S porque simplesmente é a primeira palavra da letra. E o sujeito dessa história aqui pode ser muitas coisas, pode ser um parceiro de vida, um amigo, uma arte, um animalzinho, por que não? Tudo que a gente é capaz de amar de forma incondicional. É uma declaração de peito aberto isso aqui mesmo. E esse som eu quero dedicar à minha mãe, que completou 76 anos na última sexta-feira, a rainha lá de casa, Dona Luzia. Mãe, como o Steve fala nessa letra, eu te amarei até que o dia seja noite e a noite se torne dia. Te amo, minha veinha. Um beijo. Bom, e nos teclados dessa música aqui tem um cara que eu acho que ninguém conhece, chama Herbie Hancock.
Putz, e ele ficou super feliz quando recebeu o convite do Steve, e ele fala também que esse trabalho é um dos maiores orgulhos da carreira dele, e gente, estamos falando de um ícone da música, então não tinha como ter outro resultado, né? Classe demais. E na guita desse som temos o Dean Parks, que é um músico de sessão de Los Angeles, que já tocou e toca com muita gente da pesada aí, Steely Dan, Crosby, Nash, Elton John, Cher, Diana Ross, e também com um cara aí chamado Roberto Carlos. Pois é, é o Dean Parks nessa guita aqui de Todo Mundo é Alguém. Semelhantes sonhos, ilusões, direções diversas. Da hora, né? E tem um baita solão aqui mais pra frente. Depois vocês ouvem com calma. Agora, bora pra faixa 17, Another Star. Latin Flavor aqui, que parece que tá tudo bem, que é só alegria. O Steve vem com toda a sua dor no coração, ao contrário da música anterior de S, trazer o lado amargo do amor, de um rompimento daquilo que não tem volta, de um amor não correspondido, e é um coração em frangalhos, gente, lidando com o fim. Quem nunca, né? Quem nunca esteve aqui? E na flauta desse som, temos a incrível Bobby Humphrey, que foi simplesmente a primeira mulher instrumentista a assinar um contrato com a Blue Note, gente. Pensa! E ela tem vários álbuns de carreira também, muito lindos. Procurem, tá? E na guita... Na guita é ninguém mais, ninguém menos que mestre George Benson. E ele participa dos backs também. E quem mete fogo aqui e dá esse sabor latino maravilhoso na percussão é o dominicano Carmelo Garcia, que inclusive trabalhou bastante com o espetacular Moacir Santos, grande compositor e multi-instrumentista brasileiro. Vamos ouvir A Saudade Mata a Gente, do disco Saudade, do Moacir de 74, e que é o Carmelo na percussão. Oh, meu Brasil mais lindo! E, gente, essa música do Steve, a última que a gente escutou, né, Another Star, finaliza o LP. Mas lembra que eu falei que são 21 faixas? Pois é, o Steve, além de um álbum duplo, meteu mais um bônus de 4 músicas. Então, no lançamento original, vinha um LP de 17 faixas e mais um EPzinho com 4 faixas bônus. Então, gente, quem tem esse LP aí completão, inclusive com o livreto que vinha dentro, e o EP, pelo amor de Deus, segura isso com todo o carinho do mundo, porque é um tesouro. Então, bora pra 18ª faixa, que já entra como bônus. Vamos ouvir Saturn. Saturn.
place where the air is clean and sad. There's no sense to sit and watch people die. We don't fight our wars the way you. Meu, que musicão! O Steve já tinha um rascunho desse som, mas não estava funcionando muito bem. Então ele deu para o Michael Cimbello, o guitarrista dele, para retrabalhar. E acontece que na letra original, o Steve falava Go Back to Saginaw, que é a cidade onde ele nasceu. Mas a primeira vez que o Cimbello ouviu, ele entendeu que era Go Back to Saturn, ou seja, voltar para Saturno. E ele contou isso pro Steve e o Steve falou, meu, é isso, vai nessa linha. Então o Cimbello co-escreveu essa letra, que é uma viagem total, que eu adoro, principalmente porque envolve extraterrestre. E eu já falei pra vocês, revelei na primeira parte do episódio, que o Steve Wonder, na verdade, é um ET, né? Mas falando sério aqui agora, essa música realmente é sobre um ET de Saturno que vem visitar a Terra e começa a ver tanta barbaridade, começa a ver tanta coisa horrível acontecer, e simplesmente vai fazendo suas malas pra ir embora daqui, porque não aguenta mais, né, tanta crueldade aqui na Terra. Daí, num trechinho da letra, ele fala: nós viemos aqui muitas vezes antes, apenas pra descobrir que a sua estratégia pra paz é a guerra. Matar homens, mulheres e crianças indefesas, que nem sabem pelo que estão morrendo. Triste, né? Hoje, com certeza, Saturno está em lágrimas. Agora bora pra 19ª faixa, vamos de Ebony Eyes. She's a Miss Beautiful Supreme, a girl that others wish that they could be. If the seven wonders of the world, then I know she's got to be number one. She's a girl that can't be beat. Pretty girl with ebony eyes. She's the sun. Esse som aqui é uma exaltação da beleza feminina. É sobre uma garota que cresceu no gueto e que, além de possuir uma beleza devastadora com seus olhos de ébano, é uma mulher única, forte e de muita personalidade. Então, se você que tá ouvindo é uma mulher assim, tá aí uma música pra fazer de sua. E se você que tá aí ouvindo tem uma mulher assim, cuide muito bem e toque esse som pra ela hoje. Nessa música aqui tem uma steel guitar e quem toca é o Sneak Pete, que é um monstrão aí, era membro do Flying Burritos e trabalhou com uma galera, trabalhou com Neil Young, com Joey Cocker, Rolling Stones, Joni Mitchell e por aí vai. E ele também é um profissional do cinema e trabalha com efeitos especiais. E no sax estava o Jim Horne, um instrumentista respeitadíssimo que trabalhou com muita gente foda, George Harrison, John Lennon, Smokey Robinson e por aí vai. Mas eu quero destacar uma coisa aqui. Mano, esse cara tocou sax no Pet Sounds. Mano do céu, sério, eu sou fanzaça de Beach Boys, eu sou completamente enlouquecida por Beach Boys. E o Pet Sounds, pra mim, é um dos discos da minha vida, e eu tenho certeza que da vida de muitas pessoas que estão ouvindo aqui. E o cara tocou sax no Pet Sounds. Puta que pariu. Aí depois do Pet Sounds saiu o single da Good Vibrations, né? E ele também tocou sax. I love the colorful clothes you wear, and the way the sunlight plays upon her head. I hear the sound of a gentle wind on the wind that lifts her perfume through the air. I'm picking up good vibrations, she's giving me the excitations. I'm picking up good vibrations. Mano do céu, viva Jim Horne. E ele fala que o melhor trabalho da carreira dele, disparado, foi gravar o Pet Sounds. E lógico, né, gente, dá pra imaginar a experiência incrível que esse homem teve. Meu Deus do céu, demais. Agora bora pra 20ª faixa, essa paulada chamada All Day Sucker. We'll be right back.
your love. Eletrofunk na veia, tome! E aqui, minha gente, o Steve Wonder tá pagando de otário. É isso mesmo, produção? É isso mesmo. Otário na mão de uma mulher que só tá afim de sexo. E ele fica ali esperando algo mais, mas nunca vem. Então ele é o otário de todos os dias dela. Alguém se identificando aí? E no vocal aqui, gente, temos a Carolyn Dennis, que foi esposa do Bob Dylan, inclusive, e trabalhou com bastante gente aí, Michael Jackson, Bruce Springsteen, Carpenters. E na guitarra temos o Snuff Walden, que é um monstrão aí, começou a carreira abrindo show pro Buddy Miles, e tocou com Eric Burdon, Chaka Khan, Donna Summer, e tem uma extensa e muito bem sucedida carreira na criação de trilhas sonoras pra TV. Ele ganhou um Emmy, inclusive, pela trilha da série West Wing, nos Bastidores do Poder. Eu nunca vi essa série, fiquei curiosa pra assistir. Se alguém aí já assistiu essa série, me fala se é boa, beleza? Então agora vamos pra 21ª faixa do disco e o ato final. Vamos ouvir Easy Going Evening, Mama's Call. E aqui, depois desse mergulho tão intenso no álbum Songs in the Key of Life, o Steve finaliza deixando a gente relaxado e reflexivo com essa baladinha jazz instrumental, cujo coração é a gaita. E a gente passou por tantos aspectos da vida aqui nessa viagem, né não? Amor em todas as suas formas e expressões, paixão, decepção, tempo, perda, fé, esperança, nascimento, raça, política, história, cultura, arte. A gente foi até para outro planeta. E tem tanta riqueza musical e aprendizado nesses dois episódios que foi extremamente difícil terminar. Falar de Stevie Wonder é muito fácil, é uma honra para mim, um gênio incomparável e à frente do seu tempo. Como diz o Cúlio, o Stevie Wonder é cego, mas é incrível como ele consegue enxergar e captar sentimentos de uma forma tão sublime e tão superior às pessoas que possuem o sentido da visão. Gente, Stevie Wonder é pura alma, é puro coração, é de arrepiar. E nesse disco, com certeza absoluta, ele capta a realidade da vida de uma maneira simples e brilhante. E chegamos ao final do episódio. Espero que das próximas vezes que vocês forem tocar o Songs in the Key of Life, essa experiência seja ainda mais mágica. Não deixem de visitar a loja www.octopusdiscos.com.br, que tem muita coisa maravilhosa por lá. E eu pergunto, você que tá aí ouvindo e tá curtindo o podcast da Octopus, já me avaliou nas plataformas? Se sim, muito obrigada. Se não avaliou ainda, poderia me dar este humilde presente? Sério, gente, me ajuda demais. Ativem o sininho para receber notificação dos próximos episódios. E visitem o Instagram. Sigam lá, @octopusdiscos. Eu também adoro falar com vocês pelo Instagram. Eu tô sempre por lá, beleza? Então, muito obrigada para quem chegou até aqui. Uma linda semana para vocês. Meu beijo e até a próxima segunda.